Bom, o FONAPNE, que é o Fórum dos Núcleos de Atendimento às Pessoas com Necessidades Específicas, recebeu com muita alegria essa ideia e organizou como faríamos esse processo de seleção do sinal. Então, buscamos na comunidade surda, dentro e fora dos nossos campi, sugestões de sinais que representassem então o IFES. Entramos em contato com mais de 25 pessoas surdas aqui na Grande Vitória e também no interior, solicitando ideias e recebemos 6 sugestões em vídeo. Depois, reunimos nossa equipe de tradutores e intérpretes de Libras português e avaliamos de forma mais técnica, considerando os aspectos linguísticos e questões gramaticais que precisavam ser levados em consideração para escolher o sinal. Assim, escolhemos 2 opções que levamos então ao FONAPNE para a escolha definitiva. E assim, apresentamos ao representante da comunidade surda para a validação do sinal.